Ordinárias, né, encerraram nesse mês, né, mas nós teremos sessão solene do Dia do Maçom, agora sexta-feira 23, em homenagem ao maçom, né, que tanto contribui com a nossa, com o nosso país desde a independência e com nossa cidade na parte de solidariedade, filantropia, um grande trabalho social com a comunidade carente, precisa desse reconhecimento. A gente precisa estar sempre agradecendo e reconhecendo quem contribui com o povo. Nós somos representantes do povo, né? Quanto aos trabalhos, nós tivemos aí o debate sobre essa questão da educação, os problemas pontuais apontados pela oposição, que já foram encaminhados ao Executivo. Estamos aguardando aí uma solução. Também já foi acionado aí o Ministério Público. Esperamos que o Executivo possa resolver o quanto antes, né, essa questão dessa logística da merenda, do transporte escolar, para que os nossos estudantes possam realmente ter aula, ter acesso à educação como realmente deve, com qualidade, né? Além dessa sessão, nós temos já também previsto a sessão solene para o Terço dos Homens, outra para homenagear os 50 anos da fisioterapia no Brasil, e vamos ter uma audiência pública para tratar sobre o tema da campanha da fraternidade desse ano, né, que é trabalhar aí essa questão do combate à violência. Então, segue-se.